Não subestime a força do Vitória. Não subestime a grandeza do Esporte Clube Vitória. Nós falamos de manhã no nosso programa, nós determinamos, estendemos as nossas mãos e concordamos, mandamos fé, energia positiva para o nosso Leão, para os nossos jogadores. E hoje fizemos um jogo perfeito. Claro, foi um jogo de sustentação a maior parte do tempo, mas foi um jogo perfeito, onde o Vitória não errou, onde o Vitória finalizou, matou o jogo. Poderia, se quisesse, ter feito mais gols. Não fez porque preferiu fazer um jogo de sustentação. Mérito hoje? Mérito para todo mundo, meu amigo. Mas eu não posso deixar de falar do Carpini, que mesmo fora de casa, teve coragem, teve ousadia para colocar dois volantes, meter o Mosquito na direita, tirar o Oswaldo, que é um jogador que ajuda muito o Vitória, mas é um jogador que tem uma certa idade, né? Coragem de colocar o Mateuzinho voltando de lesão. É, meu garoto, é isso. Jogar o Carlos Eduardo, manter o Alejandro, que a primeira finalização que teve, fez o gol. É disso que nós precisamos, que nós queremos, que o finalizador faça os gols. Mesmo tendo duas, três oportunidades apenas, mate. É isso que nós precisamos. E hoje o Vitória fez um jogo bacana ofensivamente, até os 15 minutos ali do primeiro tempo. E depois, natural, né? Segurou, fez um jogo de sustentação, um jogo de segurar realmente o resultado. Sofreu um pouquinho, mas tudo dentro de uma normalidade. O Vitória conseguiu controlar o jogo, apesar de não ter posse de bola. Esqueça a posse de bola. Não dá para cobrar isso do Vitória em nenhum jogo. Tantos os jogos que venceu, que venceram, os jogos que perdeu, que perderam. O Vitória não teve mais posse de bola. E hoje não foi diferente. Mas o que foi importante hoje? 3 pontos, meu amigo. Manter o Vitória vivo, 17º colocado. Sustenta o Vitória ali, brigando realmente para sair dessa situação de rebaixamento, de zona ruim do Campeonato Brasileiro. E agora, meus amigos, é reta final. São 12 jogos pela frente, 6 jogos no Barradão e 6 jogos fora de casa. O que que o Vitória tem que fazer? Fazer o seu dever de casa, buscar os seus pontos. Vitória tem 18 pontos para fazer no Barradão e briga por 20. Vitória precisa de 20 para fazer 45, mas tem 18 em casa. Depois é buscar aí mais 2 pontinhos fora. Tem que fazer o dever de casa. Todos os jogos do Vitória a partir de agora é jogos de decisão, é jogos para matar. Não dá para brincar, não dá para errar, não dá para falhar. E hoje nós temos que elogiar Lucas Arcanjo, jogo perfeito. Segurou lá atrás, quando teve bolas difíceis, fez defesa, fez aquela serinha prática, né? Mostrando maturidade, mostrando realmente que está amadurecendo o Lucas Arcanjo, né? Os laterais foram bem, os volantes foram bem. Agora, o Vitória fez aquele jogo, fez o gol e segurou. Agora, o jogo do Vitória, até os 15 minutos, até sair o gol, por exemplo, foi um jogo bacana, bastante ofensividade, bastante jogada legal pelas pontas com o Mosquito, né? Também com o Carlos Eduardo, pelo meio com o Mateuzinho. Muito bom o jogo do Vitória. E no segundo tempo, a gente conseguiu encontrar aquele golzinho ali que matou realmente a partida, onde o Janderson, né? Eu achei que até que ele tinha buscado o jogo pelo lado errado. Eu acho que ele tinha que manter o jogo aqui pelo lado esquerdo, mas ele preferiu buscar o jogo pelo lado direito. Achou o Mateuzinho, que limpou, papai, e meteu aquele golaço, golaço, para matar a partida e dar vida ao Vitória, dar sustentabilidade ao Vitória dentro do Campeonato Brasileiro. 17º colocado, ainda não saímos da zona, beleza, mas a escada é o seguinte, você dá um passo de cada vez, não adianta você querer subir lá pro degrau de cima, né, de uma vez por todas, não, você vai subindo. E o primeiro passo foi dado, jogo importante, jogo para ganhar realmente, né? Porque o Atlético Goianiense é um adversário, apesar de chato, mas estava em último colocado. O Vitória fez o papel dele, não errou passes bobos, quando teve chance, fez os gols que precisava fazer. O Lucas, quando teve lance de perigo, salvou o Vitória, defesa bem postada, um jogo muito consistente, onde o jogo fluiu. E como falei, deixar aqui o mérito para o técnico Thiago Carpini, que conseguiu fazer o seu time jogar, que conseguiu fazer o seu time sustentar. Isso é muito importante.
Então agora é secar, secar o Corinthians, secar o Fluminense, secar o Grêmio, secar o Bragantino, secar o Criciúma, secar o Juventude. Tem que secar. Não dá pra gente ficar, ah, Marcos, eu só vou pensar no Vitória. Não dá. Nós temos que secar, gente. Se nós queremos que o Vitória fique na primeira divisão, tem que torcer contra aqueles clubes que estão ali para atrapalhar. Eles têm que perder, todo mundo tem que perder. E o Vitória ganhando, o Vitória fica bem na fita. Vai criando fôlego, vai criando esperança. Agora, você, torcedor, você tem um compromisso. Desmarque tudo. Desmarque tudo, porque sábado que vem é barradão. E não é justo. Não é justo ter um público inferior a 32 mil pessoas no barradão sábado que vem, contra o Juventude. É jogo para matar, para lotar, para a torcida ir para cima e jogar junto com o time. Assim como fizemos em todo o campeonato e também no Aeronego, na sexta-feira, no dia de ontem. Vamos para cima, torcedor, o Vitória precisa de você. Sábado é 32 mil pessoas no Manuel Barradas. Ah, Marcão, eu já marquei um almoço de família. Desmarque seu almoço de família. Eu sou candidato a vereador. Não tem caminhada certa, meu amigo. Não tem politicagem certa. Eu vou estar lá no Barradão, no gramado do Barradão. Eu vou para cima, vou apoiar, vou lutar junto com o meu time. É isso que nós temos que fazer. Parar de ficar... Vamos apoiar, rapaz. Vamos ajudar. Vamos incentivar. Vamos passar energia positiva. Vamos passar fé. Vamos acreditar. É o que nos resta. Como eu fiz pela manhã. Chamei vocês para quê? Para usar a fé. Estendi minhas mãos e falei que haja vida. Que haja sucesso. Que haja gol. Que haja defesa. Que haja assertividade. E deu tudo certo. Desculpe minha emoção, rapaz. Desculpe eu estar assim um pouco ofegante, eufórico. É porque é Vitória, meu irmão. Quando o Alejandro fez aquele gol ali, eu gritei tanto. Porque isso é o grito da alma. É o grito de vitória, rapaz. E nós não podemos desistir desse time. Nós não podemos desistir. Hoje o Vitória fez um jogo perfeito. Sofreu sim, foi um jogo perfeito, porque o Vitória se propôs a sofrer depois que fez o primeiro gol e explorar um pouco mais os contra-ataques. Então é isso que eu tenho para te dizer, vamos acreditar, vamos confiar, quem jogou a toalha pega de volta, porque o Leão tá vivo, meu garoto, solta a vinheta! Valeu, amigos, deixa o like, se inscreva no Resenha do Leão, eu fui!